os teus filhos. E agora? Se fosse eu, cortava o azul. Corta o azul. Quem compra no sítio certo parece logo mais esperto. Porque aproveita uma seleção de marcas exclusivas com uma qualidade muito superior aos preços que paga. Lidl, mais para si. Vida há só uma. Por isso acreditamos que todos merecemos vivê-la com a segurança e proteção que só um seguro de qualidade pode oferecer. Com 100 anos de atividade em Portugal, a Una Seguros sabe que cada uma das suas necessidades tem Una Solução. Facilitamos a sua relação com os seguros para que possa viver a vida em pleno. Somos Una, porque cada pessoa é única. A vida é movimento. É estar sempre ativo. Sempre dinâmico. Tenhas a idade que tenhas. Mantém a tua atitude positiva. A tua vitalidade e a tua força de vontade. Porque quando te moves, o mundo move-se contigo. Porque somos como a água. Sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis.
estou a ver os teus fios. E agora? Se fosse eu, cortava o azul. Corta o azul. Quem compra no sítio certo parece logo mais esperto. Porque aproveita uma seleção de marcas exclusivas com uma qualidade muito superior aos preços que paga. Lidl, mais para si. Vida há só uma. Por isso acreditamos que todos merecemos vivê-la com a segurança e proteção que só um seguro de qualidade pode oferecer. Com 100 anos de atividade em Portugal, a Una Seguros sabe que cada uma das suas necessidades tem Una Solução. Facilitamos a sua relação com os seguros para que possa viver a vida em pleno. Somos Una, porque cada pessoa é única. A vida é movimento. É estar sempre ativo. Sempre dinâmico. Tenhas a idade que tenhas. Mantém a tua atitude positiva. A tua vitalidade e a tua força de vontade. Porque quando te moves, o mundo move-se contigo. Porque somos como a água. Sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis.
ver os teus fios. E agora? Se fosse eu, cortava o azul. Corta o azul. Quem compra no sítio certo parece logo mais esperto. Porque aproveita uma seleção de marcas exclusivas com uma qualidade muito superior aos preços que paga. Lidl, mais para si. Vida há só uma. Por isso acreditamos que todos merecemos vivê-la com a segurança e proteção que só um seguro de qualidade pode oferecer. Com 100 anos de atividade em Portugal, a Una Seguros sabe que cada uma das suas necessidades tem Una Solução. Facilitamos a sua relação com os seguros para que possa viver a vida em pleno. Somos Una, porque cada pessoa é única. A vida é movimento. É estar sempre ativo, sempre dinâmico. Tenhas a idade que tenhas, mantém a tua atitude positiva, a tua vitalidade e a tua força de vontade. Porque quando te moves, o mundo move-se contigo. Porque somos como a água, sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis.
a ver os teus fios. E agora? Se fosse eu, cortava o azul. Corta o azul. Quem compra no sítio certo parece logo mais esperto. Porque aproveita uma seleção de marcas exclusivas com uma qualidade muito superior aos preços que paga. Lidl, mais para si. Vida há só uma. Por isso acreditamos que todos merecemos vivê-la com a segurança e proteção que só um seguro de qualidade pode oferecer. Com 100 anos de atividade em Portugal, a Una Seguros sabe que cada uma das suas necessidades tem Una Solução. Facilitamos a sua relação com os seguros para que possa viver a vida em pleno. Somos Una, porque cada pessoa é única.